Fala galera, eu tô Goro na área, mais um vídeo editado pra vocês aí de uma forma diferente. Não sou eu que editei, poucos vídeos eu posto dessa maneira, mas todos os vídeos sou eu que posto. Mas a gente tá aqui pra fazer um vídeo diferente, meio que, não é uma trollagem, né, mas é uma brincadeira. Aonde eu vou fingir que a gente tá dando uma massa na Sofia, né, você que não acompanha, acompanha lá a Sofia. E eu vou sair, tipo assim, é um exemplo, pum, põe aqui, nós já chega assim. Né? Vai bugar. Parece? Tudo. Parece. Então, tipo assim, a gente foi um pá conversando, pum, aí ela sai, eu tipo, meio que olho torto. Será que alguém. O que você faria? Eu ia dar risada. Eu ia dar risada. Eu ia falar, eita. O que o povo vai achar? O beijo foi bom, hein? Tem alguém na sala? Vem lá. Disfarça. Não mata, a câmera tem que ficar escondida. Galera, eu percebi que pra não ser uma parada fake. Beto, chega aí, pai. Olha aqui a tona. não é a tona. Tá frescando. Ah, tá. Fui eu que deixei ele assim. Olha lá, a cara, essa cara que vocês estão fazendo. A gente vai fazer um vídeo trollagem, onde tipo, eu vou fingir que eu tô dando os amassos na Sofia, uhum. Aí ela sai. Só que aí pra você avisar a pessoa, você fala, Toguro, cadê o Toguro, tá saindo com a Sofia? Pô, mas a hora que ela sair, você fala, nossa, ele tá com a tora de fora. Fechou? Aí tem que falar, mano. Então vamos ver quem tá na sala aí. Disfarce, não, Dora, deixa a câmera escondida. Isso, mano. Essas ideias aí, chato. Oxi, o que aconteceu agora, mano? Essas ideias desse cara aí, mano. Tô quem, irmão? Pinto louco. De pinto louco aí? Pinto louco, tio. Aonde? Tô vendo nada aqui, não. Isso, boy. Ah, tá toda vermelha. Tá tudo bem. Tá vivo, tô duro? Não. De boa? Você tá bem? Tô bem, por quê? Tá um pouco estranho aí? Sério, tá um pouco longo. 3 horas depois. Mais um tronzão, cara. Os filhos quase percebem. Quase não. O Donas tá aí, vamos tentar pegar ele. Mas é o seguinte, tem umas meninas sentadas lá. Aí você e a Sofia sentando. Aí você senta no meio, a Sofia do outro. Aí depois eu dou um cheiro na Sofia e só. É fora, vai estar pulando. Vai lá. Olha, rapaziada, agora nós vamos trollar o Donas, vai chamar ele lá pra cima, falar que o Toguro tá chamando ele. Ô, Donas! Que negócio, velho? É a zoeira, né? Trollagem. Tá louco? Vamos lá, o que que é? O que que é, viado? Do Toguro? É. Oxi, mas ele ia falar comigo, velho. Oxi! Que porra é essa, velho? Trollagem? Que isso aí? Que isso aí, pai? Oxi! Foi? Que é isso, viado? Opa! Que é isso, opa, viado? Que, pai? Que porra é essa, viado? É zoeira essa porra, não, né? Não é zoeira, sai fora! Que porra é essa, viado? Para! Mano, o que você foi falar pra ele, velho? Chamei ele pra gravar tudo. Só Yuri. Ô, viado, apaga esse vídeo aí, viado. Que porra é essa, viado? Eu não tô entendendo nada, deixa eu. Mano, você tá zoando, é possível, velho. Chama essa porra aí, viado. Não, não é possível, mano. Chama a tora aqui, ô. Cadê essa Yuri, viado? Não, mano, apaga esse vídeo, viado. Segura aí. Credo, mano. Nossa, velho. Nossa, lava minha mão, viado. Já foram trollados, viado. Sabia, viado. Galera, acho que esse vídeo não ficou tão bom.
como editar. Eu quero um vídeo naturalzão, mano. Vamos ver os próximos vídeos aí, a gente fazer coisas inusitadas. Deixe nos comentários aí que vídeos que vocês querem ver com os participantes aí da mansão, mano. Vamos pegar os caras inusitados. Eu quero pegar um lã de jeito, parece que tô uma trollagem pesada. Ele não vê os vídeos mesmo? Então deixa aí a opinião de vocês. Tamo junto, macho.